3, 2, 1. Os adversários estão atacando. Pode deixar. Detenha a carga. Calma, que a dor passa. Negativo. Preciso de cura. Já vi coisa pior. Não vai morrer. Desculpa. Eu te mantei me curar. Não. Toma aqui, seu. Minha habilidade suprema está pronta. Obrigada. Dá aqui. Heróis nunca morrem. Você está energizado. Vá para o combate. Deus, eu não vou te matar. Faz alguma coisa. Venham à minha posição. Não. Negativo. Inimigo avistado. Agrupem-se na minha posição. Calma.
apresentar as contas. Vitória.